O novo documento vai ter validade em todo o território nacional e dispensa a apresentação de outros papéis, como CPF, certidão de nascimento, casamento ou título do eleitor. E a partir desta quarta-feira, cerca de 3 mil empregados do edifício sede dos Correios, aqui em Brasília, vão ser cadastrados para receber o novo documento. Este projeto piloto é resultado de um protocolo assinado pela estatal e o Comitê Gestor da Identificação Civil Nacional. Após um prazo de 30 dias, o projeto também será ampliado a toda a rede de atendimentos dos Correios, por meio de um plano de expansão desenhado com o Tribunal Superior Eleitoral, o TSE, órgão responsável por validar o novo documento. Para falar sobre esse projeto piloto, eu converso com o presidente dos Correios, Carlos Fortney. Presidente, o que prevê o protocolo de intenção assinado pelos Correios? O protocolo assinado hoje prevê a execução de um projeto piloto de 30 dias aqui na Agência Central em Brasília. Nesse projeto piloto serão dimensionados, serão feitas as cronoanálises do serviço para se poder saber qual o real custo do serviço. A partir daí, esse custo vai ser apresentado para o comitê gestor, acertadas as formalidades e iniciado o serviço a partir de então. Como os Correios vão ajudar no atendimento ao cidadão para ter acesso ao novo documento? Os Correios, eu costumo dizer assim, né? O carteiro com a bandeira do Brasil no ombro, o carro amarelo do Correio, o caminhão amarelo do Sedex, a agência do Correio são sinônimos de cidadania, instituições públicas que funcionam, instituições públicas que têm uma missão de cidadania, de integração nacional. Somente os Correios estão presentes em cada um dos 5.570 municípios do país. Dessa forma, o Correio pode prestar esse serviço, pode ser o balcão de atendimento para serviços públicos, além de servir de balcão de atendimento para encomendas, correspondência, etc. Mas as agências estão lá, as pessoas estão lá, os atendentes estão lá. Então, a partir daí, a gente consegue oferecer serviços públicos, oferecer uma conveniência para o cidadão, ao invés de se deslocar para outro município, ele fazer isso na agência mais próxima do Correio, da casa dele. E todas essas agências vão oferecer o cadastramento do cidadão para o novo documento? No primeiro momento, só essa agência aqui de Brasília, nesses primeiros 30 dias, nesse piloto, e para os empregados do Correio, até para se fazer a cronoanálise, saber certinho qual é o dimensionamento do serviço. A partir de agosto, a gente já vai expandir isso para outras agências no país. Nós temos condições de imediato de cerca de 500 agências oferecerem esse serviço espalhadas pelo país todo. Logicamente, isso depende um pouco da entrega dos equipamentos de biometria, mas 500 agências já têm esse equipamento. Num futuro um pouco mais à frente, a gente conseguiria atender isso, esse tipo de serviço, em todas as agências do país. E quando a gente fala em todas as agências, estamos falando em cerca de 12 mil pontos de atendimento no país inteiro, em cada um dos 5.570 municípios. Obrigado, presidente. Bom, além dos empregados dos Correios, o novo documento também já está sendo utilizado pelos servidores do Ministério do Planejamento e do Tribunal Superior Eleitoral. Quando o serviço estiver liberado para a população, o documento nacional de identificação ficará acessível a partir de um aplicativo gratuito para os smartphones ou tablets disponíveis nas plataformas Android e iOS. Será necessário que o cidadão tenha registro biométrico na Justiça Eleitoral. De Brasília, Pablo Mundim.